Salve, salve, galerinha BR, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, esse aqui é um dos vídeos mais importantes que eu já fiz aqui no canal durante esses anos. É a notícia mais fantástica que eu venho trazer para vocês, tá? Nós iremos fazer um react aqui de um vídeo publicado através do canal Josh Davison, tá? No qual ele apresentou a público aí o trabalho realizado pelo 15432, trazendo a você o RGH 3.0, tá? Vale lembrar que o Josh mesmo disse que os créditos não são dele, são voltados totalmente ao trabalho do 15432, tá? Então já eu vou falar um pouquinho sobre quem é o 15432, o que ele fez até agora pela cena, enfim, a gente vai conversar sobre isso, tá? Mas já vamos iniciar aqui um pouquinho esse react, porque eu acho que é importantíssimo não só demonstrar a vocês o trabalho, mas demonstrar que primeiro, antes de eu soltar aqui o vídeo, veja, não tem nenhum chip soldado na placa, tá? Não tem nenhum chip. O que nós iremos ver agora é uma grande evolução da cena durante anos e anos e anos, tá? E eu não vou dizer para você que eu estou admirado, eu estou espantado, tá? Eu tô gravando esse vídeo aqui no dia 31/10/2021. Saiu hoje isso. Isso tá completamente quente, ninguém explorou, não tem diagrama na internet, tá? E por que que isso aqui me espantou tanto? Por isso, não temos chip na parte de cima da placa, tá? Demonstrando a você, ó, não tem. Esses fios aí são apenas os fios utilizados para fazer a leitura e gravação da NAND, tá? Isso aí não atrapalha em nada, tá? Como você pode observar. Ele vai demonstrar agora a parte de baixo, Josh. Deixa eu esperar, pronto. Veja que nessa parte de baixo aqui, nós temos o que? Apenas dois fios fazendo jumper. Eu acredito que o fio vermelho seja o fio do PLL, tá? E eu vou chutar que o fio azul seja o fio do CPU reset, tá? Eu vou chutar. Então nós temos o fio azul do CPU reset, lembrando que não tem diagrama, eu tô chutando, tá? Fio azul do CPU reset e o fio vermelho do PLL referente ao RGH 1.2. Para quem está fazendo RGH 1.2, já sabe o que eu estou falando, tá? Então, observa, só temos dois fios, não temos mais nada. É realmente um esquema, um diagrama muito limpo, tá? Dá uma olhada, muito, mas muito limpo. Não temos nada, a parte de cima é bem nítida, tá? Não temos nada diferente. E agora, ele mostra ali que foi gravado uma NAND modificada, tá certo, na placa. E agora ele vai ligar o aparelho, veja que é Instant Boot, tá? E você vê aqui, meu amiguinho, o Shell. Você vê o Shell, tá? Em uma placa sem chip nenhum, tá? Sem chip! E ele vai repetir o procedimento, eu vou soltar o vídeo. Olha lá, desliga, que é para provar. Liga de novo e veja que você tem o Shell de novo. Isso é incrível, cara. Isso é algo que eu jamais pensei que poderia acontecer, que poderia chegar na cena. Eu imaginei que poderia ter evolução de chip, poderia ter um time aí fixado para poder inicializar o RGH, mas nunca imaginei que você poderia fazer o RGH em consoles a partir de 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, sem que você possa utilizar um chip, né? Como você pode ver, tá? E eu não sei se o fio CPU reset tá ligado direto, possivelmente tá ligado direto na esfera, né? Tá? Por isso que ele não tá utilizando um poste fixo. Mas, cara, olha para isso, cara. Olha para isso, tá? E muita gente falou, pô, quem que é esse 15432? Porque muita gente nem conhece o 15432 e nem sabe sobre ele da cena, né? Vale lembrar que o 15432, essa imagem que eu tô colocando aqui embaixo aqui, ó, ela vai refrescar um pouquinho sua memória, tá? Ela vai refrescar um pouquinho sua memória, tá? Para quem não lembra, essa aqui é uma imagem que deixou ali a página do hackfac.net, eu acho que é hackfac.net, muito famosa, né? Porque simplesmente o 15432 fez uma parceria, né, junto basicamente aí ao Dr. Scott da página hackfac.net e soltou a público aí a ECC que possibilitou então a fazer RGH, ou seja, subir o shell
nos consoles com placas, no Xbox 360 com placa WinBond 2K, né? Quem tinha o WinBond 2K não tinha como fazer RGH. Então lá em 2014, simplesmente houve essa parceria e o 15432, junto com o Dr. Scott, simplesmente soltou aí para todo mundo, né? E sem falar que muita gente falou, porra, o 15432 desapareceu, sumiu, tá perdido aí na cena. E o cara não tava, irmãozinho, o cara não tava, o cara tava trampando, ele apenas estava um pouquinho oculto, né? E atualizando as suas postagens, tá? O que aconteceu é que ele não teve a notoriedade que deveria ter e basicamente não teve um agregado, entre aspas, né, popular do seu trabalho. Mas o cara tava na ativa, vou mostrar aqui para vocês, ó, tá? E os feitos dele não param. Ele atualiza as postagens para que elas possam ficar o mais completa possível ali, tá? Trazendo novidades, trazendo informação, como eu tô mostrando para vocês. E principalmente, se você for um cara que manja dos Paranauê, sabe? Você consegue modificar através das disponibilidades dos arquivos que ele mantém e ele deixa atualizado. Então ele traz um completo dossiê, vamos assim dizer, né? Montando sobre a evolução da cena, não só o que ele melhora a cada conteúdo, como melhorar, o que muda, o que não muda, o que é importante fazer, o que não é importante fazer. E um ponto importante também sobre a evolução do trabalho em cima das placas Winchester, tá? Bom, essas fotos também estavam presentes aí na página do hackfac.net. Eu acho que é hackfac, né? Vou colocar hackfac aqui, tá? Que são as fotos aí referente à tentativa de subir o shell nas placas Winchester. Vale lembrar que o Josh ainda mencionou e deixou claro ali, né? Em um ponto importante, dizendo que o RGH 3.0 por hora não conseguiu quebrar ainda a barreira disponível nas placas Winchester, tá? Então a tentativa de fazer o RGH 3.0 nas placas Winchester fez com que o console ficasse reinicializando infinitamente, tá bom? Mas essa é a versão 1.0, a galera vai trampar em cima disso e possivelmente vai ter um resultado muito melhor no futuro, tá? Então, como você pode observar aqui, simplesmente o trampo do cara não parou, tá? O trampo do cara não parou. E a evolução dele também, né, mano? Então, quanto mais o cara trabalha, mais ele evolui, mais a cena melhora e, basicamente, mais você vai ter um resultado incrível a caminho. E o resultado tá aí, tá? Deixa eu voltar até um pouquinho mais para trás. O resultado tá aí, ó. Você tem o RGH 3.0 agora disponível, né? Para ser realizado nos consoles Slim e possivelmente no Super Slim, né? Não sei se o diagrama ali de pontos é o mesmo, né? Mas até então nós estamos vendo aqui um modelo Slim, tá? Corona 16 Mega. Então, como você pode ver, não tem nenhuma modificação assim visual que você possa olhar para a placa e falar: porra, meu, é difícil fazer. Não, você não tem. Você tem uma instalação limpa. Eu não sei se tem modificação de resistor. Eu não sei se tem a gravação da NAND diferente, eu acredito que sim, né? Então, possivelmente, nós teremos uma mudança ali de ECC, mudança de algum conteúdo na NAND, isso é óbvio. Então, eu não posso dizer a você, ah, temos que trocar um resistor ali, um resistor lá, porque o diagrama não saiu a público, né? Muito se falou sobre isso da volta no passado, porque quando nós tínhamos o JTAG nos consoles FAT, para quem... É das antigas aí, acho que sabe o que eu tô falando, né? Quando a gente tinha os consoles FAT, para você fazer não era RGH, era JTAG. E o JTAG não ia chip, né? Então a gente fazia um programador, como você tá vendo na imagem aí, tá? Para que pudéssemos fazer não só a leitura, mas que pudéssemos ter o resultado e basicamente efetuado a gravação do Freeboot e tudo funcionaria. Então o resultado final que você ia ver era basicamente isso aqui. Tá? Nos consoles FAT. Veja a evolução. Não usava chip nos FAT, no JTAG? Não usava chip. Mas olha como era o trampo. Tá vendo aí? Olha como era o trampo nos FAT. No JTAG. Ih, meu amigo. Lá atrásão, truta. Tá? Então, assim, depois, quando chegou o RGH 2.0, a cena mudou. Tivemos a mudança de CB, tivemos, mas o RGH 2.0 veio e veio com força. Tá? A comunidade realmente não parou. Então, assim, se a gente analisar a cena e verificar que tudo isso mudou e a gente aqui em pleno 2021
A gente tem a possibilidade de ter o RGH 3.0 e com, no meu ver aqui, com uma instalação relativamente limpa, olha pra isso, cara. É só dois fios, dois jumper. Ah, Rubens, deve ter uma troca de resistor ali, deve ter modificado alguma coisa na GPU. Eu não sei, porque o diagrama não saiu. O que eu quero deixar claro para vocês é a qualidade do serviço e o resultado final, como você pode observar. Então, nós temos aqui uma placa relativamente limpa, tá? Ó, não tem nada diferente, ó, relativamente limpa, beleza? E entregando o resultado tranquilo, sobe shell, irmão. Tá? O RGH 3.0 tá aí e eu acredito que esse aqui é um dia histórico. Já quero parabenizar aí completamente o 15432 pelo feito. Quero parabenizar o Josh, que teve acesso aos arquivos e já soltou a público, tá? Assim que eu tiver acesso aos arquivos, eu vou trazer, eu vou deixar na descrição para vocês também. Mas eu gosto de trazer as novidades da cena. Isso aqui é algo que eu jamais imaginei que um dia eu iria trazer para vocês, tá bom? Bom, basicamente aí o vídeo é esse. Eu espero de coração que vocês tenham gostado dessa notícia. Eu espero que aqui possa ser aí uma grande porta de abertura para o livramento dos Winchester, tá? Algo me diz que esse RGH 3.0, na sua versão 2.0, 3.0, sei lá, na evolução desse conteúdo, vai trazer sim uma abertura de porta para os Winchesters, né? E a galera já disse que fica reinicializando, mas vamos aguardar aí. Eu acredito que há sim uma possibilidade. Não sei, dá pra gente criar, dá pra gente sonhar, né? Estão me deixando sonhar. Mas isso aí é um ponto importante, tá? Um agradecimento especial ao Josh, muito obrigado. E um agradecimento também ao 15432. Ó, obrigado, amigo. Obrigado pelo trabalho e por fortalecer toda a comunidade, tá bom? É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um grande forte abraço a todos e até a próxima. Valeu.